E aí galera linda deste canal, tudo bem com vocês? Aqui é a Ana Opaleira e no vídeo de hoje, mais uma mudança no Opala. Gente, era uma coisa que eu tava querendo mexer há anos e finalmente chegou esse momento. Pra quem gosta de carro antigo, não é só gostar, gente, tem que amar muito, porque olha, dá muito nervoso e tem que ter paciência e muito planejamento. Não é fácil. Tá acontecendo agora mudanças que eu tô querendo faz muito tempo, mais de 3 anos. E hoje, finalmente, nós vamos levar o Opalão para ser feita a instalação do som dele, gente. Até que, enfim, nós vamos instalar um TKR, que é um som da época. Tô muito feliz com isso. Na verdade, ele é um toca-fita que vai ter também o quê? Uma maldadezinha. É um toca-fita que vai ter Bluetooth, então assim, eu posso tanto colocar uma fita, se eu tiver alguma fita legal pra colocar, ou então colocar no Bluetooth do celular. Eu achei muito legal. E junto com o TKR vai ter também um tojo, então vou levar vocês comigo, vou mostrar quem que vai fazer a instalação, tudo bonitinho pra vocês, e é isso. Bora lá assistir o vídeo? Vamos partir agora para São Bernardo do Campo, fica ali no ABC, para quem não conhece, a James. Lá o Jefferson vai fazer toda a instalação do aparelho de som e do tojo também, vai instalar também as caixinhas aí, os alto-falantes. Não sei se ele vai pôr nas portas ou só lá atrás, então a gente vai descobrir junto. E ele disse que é um trabalho que não demora muito tempo, o carro vai ficar lá uns 2 a 3 dias. Eu vou mostrando tudo pra vocês. Pra quem não conhece, o Jefferson, ele que fez a instalação do painel do ODG no Opalão. E ele também retirou várias gambiarras que tinha no carro, que o antigo dono tinha feito. Tinha muito fio de som antigo, não tinha nem nada funcionando, mas tinha um fio velho. E isso, gente, é muito perigoso. Então, assim, pra galera que for de São Paulo ou do ABC, eu super indico aí o Jefferson da James. Ele é o único que mexe nessa parte elétrica do Opalão e é uma pessoa de confiança. E eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o contato dele, o Instagram, tudo bonitinho. Ele só mexe com clássicos. Você nunca vai ver um carro novo lá, porque ele só mexe com clássicos. Esse é muito legal. E mexe com vários carrões, ó. Chuchu Beleza, Maverick, Mustang, Opalão, para todos os gostos aí, então todos são bem-vindos. E é isso, bora lá então buscar o Opalão e levar para São Bernardo do Campo. Bom galera, já esquentamos esse menino e ó, até que esquentou rápido, porque hoje tá um frio, mas vamos lá, essa parte mais difícil, manobrar nessa vaga. Bom galera, já chegamos aqui na James e já vou mostrar pra vocês um pouco dos carros que estão aqui. Tem um na capa ali que eu acho que eu não posso mostrar, mas olha, outro patamar, um Mustangão vermelho. Eu não sei se o dono permite, né, aparecer na internet aí o carro. E eu vou contar pra vocês mais ou menos o que nós vamos fazer, qual que é o plano. Bom, a princípio, trocar esses alto-falantes, colocar uma redinha marrom nele pra ficar aí na mesma paleta de cores aí do carro. Tirar esse aparelho antigo, colocar o TKR e o tojo, gente, eu tô na dúvida se a gente coloca aqui embaixo ou aqui dentro, porque teria que colocar uma gavetinha aqui, né, pra colocar junto. E é isso. E também colocar 2 alto-falantes ali atrás também. Estou muito ansiosa para poder mostrar o resultado para vocês. Trarei o teste para vocês do Bluetooth funcionando e vou tentar achar uma fita também para mostrar aí o toca-fitas entrando em ação. Tô muito feliz que é um som da época e é uma coisa que eu tava querendo há muito tempo e eu fico muito feliz de poder compartilhar com vocês. Olha só o que tem aqui. Ó, o Opalão ali no fundo. Muito boa tarde, galera! Finalmente chegou o dia de buscar o Opalão. 2 dias se passaram e o carro ficou pronto. E eu estou muito ansiosa, gente, pra ver o resultado. Agora eu preciso comprar até umas fitas, porque eu não tenho fita pra pôr. Inclusive, se alguém souber uma loja online boa pra comprar umas fitas em qualidade, ó, deixa aqui nos comentários o link.
E é isso, bora lá, partiu São Bernardo do Campo pra buscar o nosso querido Opala Antônio. E vamos ver como ele ficou. Acabamos de chegar aqui na James, viemos buscar o Opalão. Já tá aqui me esperando, pronto pra ir pra casa. E já tô louca pra testar o aparelho de som dele, o TKR, som de época, junto com o Tojo, que é o equalizador da época também. Aqui já podemos ver uns spoilers, gente, olha isso, capricho! Gente, o pessoal que ficava me enchendo o saco nas mensagens, Natália, esse volante, agora temos aqui até a tampinha. Não, o Jefferson arrasa demais, olha só. O lado direito ele é AM e aí ele vai pegar o Bluetooth, o lado aí é FM. Gente do céu, que doideira. Aí ele funciona só o som, né? Aí pra você ligar o Tojo... Vai ligar o Tojo. Aqui, ó. E agora ela me deixou. Ó, gente, aqui embaixo, não sei se vai dar pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. FM, pega a rádio normal, AM, conecta o Bluetooth. Já a gente vai conectar no Bluetooth pra vocês verem como que funciona. Agora vamos testar. A gente coloca no AM. E o Tojo ligadinho ali. Vamos testar no celular do meu noivo, que eu estou gravando, ó. E olha só o capricho. Vocês lembram como eram antes, né? Ali também, ó. Vamos testar agora com o Bluetooth. Bom, pessoal, eu esperei alguns dias passarem para eu poder ter mais uma opinião, mais uma noção sobre o aparelho de som. E, gente, eu simplesmente adorei. Nossa, é outra vibe andar com o carro com uma musiquinha. Antigamente eu usava uma caixinha da JBL, não tá por aqui, não ia mostrar pra vocês. Ah, tá aqui, ó. E nunca mais vou precisar dessa caixinha pra usar no carro. E... eu não imaginava que um aparelho de som com mais de 30 anos me daria tanta qualidade. É lógico que se você deixar o celular com o Bluetooth conectado mais longe, daí começa a dar uns chiados, mas, meu, que tá dentro do carro fica perfeito. E eu não imaginava também que o Tojo dava tanta diferença, assim, na qualidade do som. Me surpreendeu muito bem. E antes que alguém me pergunte, eu não sei aonde meu pai comprou esse aparelho de som. Na verdade, acho que ele foi em algum evento que tinha venda desses itens e ele comprou lá o TKR. E o Tojo foi um presente de um amigo do meu pai, Valdemar. Muito obrigada, Valdemar. Era um aparelho que estava há muitos anos aí guardadinho e ele sabia que eu tava precisando de um Tojo e tava na maior dificuldade de encontrar, gente. Pesquisei em vários lugares. Na internet é muito complicado você pegar um aparelho pra comprar online, que você não sabe a qualidade, se tá bom, se não tá, você não sabe se é real ou se é golpe. Então, ele sabia que eu tava na maior dificuldade de achar esse Tojo e ele me deu de presente. Então, muito obrigada, Valdemar, você me colaborou pra caramba aí pra esse sonho se realizar. E, gente, é outra vibe. Toda vez que eu estiver usando esse som, eu vou gravar um trechinho e vou postar pra vocês. E quem tiver a oportunidade de colocar um som antigo no carro, não pense duas vezes, não se preocupe, é outra vibe, assim, é muito legal. E pra vocês que quiserem levar o carro pra fazer toda a parte de elétrica, ou então a instalação de aparelho de som, colocar o Bluetooth no aparelho de vocês, leva lá no Jefferson da James. Eu vou deixar tudo aqui embaixo pra vocês, endereço, Instagram, contato, e agende já, porque ele tem agenda muito apertada. Então é isso, gente. Eu tô muito feliz, muito realizada. É um capricho, assim, sem igual. E o mais legal de tudo é que ele só mexe com carro antigo, né? Então ele sabe muito bem o que está fazendo. Muito obrigada por assistirem o vídeo. Deixe aqui embaixo nos comentários o que você achou do novo som do Opala. E possíveis temas também que vocês querem ver aqui no canal. E é isso.
Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!